Você sabia que crianças também podem apresentar bruxismo? Isso mesmo, bruxismo infantil. Eu sou a doutora Marcela Santi, ortodontista aqui na Clínica Integra Odontologia e Saúde e quero aproveitar o mês das crianças para conversar um pouquinho sobre isso. O bruxismo, que é o ranger dos dentes, tem aumentado bastante entre as crianças nos últimos anos. E isso pode estar muito relacionado a problemas respiratórios, sinusites, rinites, e a causa é devido à diminuição da oxigenação, que faz com que a frequência cardíaca aumente, a atividade cerebral aumente, e isso traz o ranger dos dentes. É importante uma avaliação, o tratamento é multidisciplinar e dispomos de alguns aparelhos que irá ajudar o seu filho a dormir melhor e a evitar os desgastes dental. Se você gostou desse vídeo, curta, compartilhe. Se tiver alguma dúvida, pode deixar que responderei. Um grande abraço e nos vemos no próximo vídeo.